Eu me chamo Daniele Gouveia e eu sou professora de Química da Universidade Estadual Paulista, aqui na cidade de Itapeva. E além de ser professora, eu também sou cientista. Mas o que é ser cientista? O bebê, se a gente pensar, né? O que é ciência? Se a gente pensar um bebê quando ele está descobrindo as coisas, ele leva tudo à boca. Então ele está fazendo ciência, ele está descobrindo coisas novas. Sim, são coisas novas para ele, mas não coisas novas para a humanidade. Então, quando a gente fala em ser cientista na atualidade, a gente fala em ultrapassar barreiras. Então, é quando a gente quer descobrir coisas que ainda não sabemos. Quando a gente precisa descobrir, por exemplo, a vacina contra o vírus da Covid. Então, esse ano a gente viu muito se falar sobre ciência, a gente falou muito de cientistas. Então, agora a gente já tem a vacina contra o Covid, contra o vírus SARS-CoV. Mas há 2 anos atrás a gente não tinha. Então, isso é fazer ciências, é descobrir coisas novas. Então, o cientista, hoje em dia, como que ele trabalha? Então, ele tem que fazer grandes perguntas. E ele tem que correr atrás de resolver essas grandes perguntas. Então, como que eu faço no meu dia a dia? Eu trabalho nas questões ambientais. Então, eu tenho algumas perguntas para responder. Então, eu quero saber, por exemplo, se existe alguma metodologia para fazer um tratamento de efluente eficaz. Por quê? Porque um efluente contaminado pode gerar doenças. Então, a gente busca dentro da universidade resolver essas questões. Então, a minha linha de pesquisa é desenvolver nanomateriais para tratamento de efluente. Então, essa é a minha grande pergunta. Como resolver a questão dos efluentes contaminados? Então, na minha área, na área de química ambiental. Mas isso acontece em todas as áreas. Então, em todas as áreas a gente tem grandes perguntas. Então, qual é o melhor produto para o avião voar? Certo? Para o avião manter no ar. Qual é o melhor produto para alimentação? Quais são os tipos de alimentos que são bons para determinadas coisas? Quais são os fármacos necessários para tratar uma doença? Qual é a vacina que a gente precisa para resolver uma pandemia? Então, são grandes questões. Então, o cientista está sempre resolvendo grandes questões. Cada cientista trabalhando numa área. Então, dentro da universidade, a gente responde essas questões. Trazendo novidades, trazendo desenvolvimento tecnológico. Então, a gente trabalha dentro da universidade, dentro de laboratórios. Então, a gente tem aqui... Quem são as pessoas que fazem ciência? Né? Além do professor, que o professor é aquele que vai criar o projeto, ele tem o conhecimento, ele já sabe do problema, ele vai criar o projeto para ser desenvolvido. E quem vai desenvolver esse projeto? Alunos. Então, dentro da universidade, a gente tem os alunos da graduação. Aqui, na Unesp de Itapeva, a gente tem o curso de Engenharia Industrial e tem o curso de Engenharia de Produção. Então, esses dois cursos, eles têm alunos que vão trabalhar em indústrias. E também vão resolver problemas. Então, esses alunos, eles começam desde a graduação já resolver problema, através da iniciação científica. Então, ele começa a trabalhar dentro do projeto de cada professor, dentro da área de cada professor, para resolver problemas, achar soluções. E não só o aluno da graduação. O aluno no ensino médio, ele também pode ser um cientista, também pode vir resolver problemas da universidade. Então, nós temos projetos em que alia a universidade e as escolas públicas, através da iniciação científica no ensino médio. E não só esses alunos, nós também temos os alunos que fazem pós-graduação, que são trabalhadores que se dedicam à ciência. Então, são alunos que eles têm uma bolsa e eles conseguem fazer um mestrado, um doutorado e até um pós-doutorado, sempre trabalhando em cima de projetos para resolver questões. Então, são cientistas da atualidade, são os alunos do ensino médio, que gostariam de fazer a parceria com a universidade. São os alunos que entram na graduação e que, junto com a sua graduação, eles também vão trabalhar junto com a iniciação científica, aprender as coisas. Os alunos que terminaram a graduação e querem se dedicar à pesquisa, querem ser cientistas, querem continuar nessa linha, e ele vai fazer um mestrado, depois ele vai fazer um doutorado, e ele vai continuar na área acadêmica, ou ele vai fazer ciência dentro das empresas, ele vai fazer pesquisa dentro das empresas. Então, a ciência não acontece só dentro da universidade. A ciência também acontece dentro das indústrias, das empresas. E é uma área muito promissora e muito necessária. Nós precisamos responder grandes questões.
Por quê? Porque nós estamos se desenvolvendo e todo dia surgem questões que a gente precisa resolver. Então sempre tem grandes questões para serem resolvidas e os cientistas estão aí para isso. Então, como vocês aqui em Itapeba têm a possibilidade de fazer uma universidade envolvida com pesquisa, envolvida com grandes questões, eu convido vocês a virem conhecer o nosso site, conhecer o nosso Instagram, ver quais são as atividades que os professores têm desenvolvido aqui na universidade com relação à pesquisa, com o desenvolvimento da ciência. E aproveitem que vocês estão perto, a universidade também está perto de você e às vezes poucas pessoas conhecem tudo que a gente tem dentro da universidade. Então a universidade não trabalha só com ensino. Então a gente não ensina só disciplinas. A gente trabalha ensino, pesquisa e também a extensão, que é quando a gente chega até a população. É isso, pessoal. É o meu recado de hoje. Vocês estão com as portas abertas da nossa universidade para quando vocês quiserem conhecer. Até mais.